Estamos aqui no Serra Azul aqui, ó. Para de toques e carros com os brothers aí, agradecer a todo mundo que veio. Nós vai me ver aí. Chora, meu amigo. Faz reggae, meu. Fazer saindo aqui do pico, é nóis, é curto. Senta a Twister azul aí, Twister CB300, né? Eu falo, estamos saindo aqui. Valeu todo mundo que veio comigo aí, é nóis. Quem não pôde vir também é nóis. Quem tá assistindo é nóis. E é nóis, caralho.
Yasser Arafat, Osama Bin Laden.